Quero dar bom dia a todos os meus colegas de plenário, cumprimentar a mesa diretora, deputado Enival dos Anjos, e fortalecer aqui a fala do nosso amigo deputado da Vitória. Estivemos ontem nessa reunião com a diretoria, com a associação, a fundação que a Imetame está liderando. Eu não tenho dúvida nenhuma que a sociedade civil organizada ajuda muito o nosso estado, os municípios e o nosso país. E quero aqui também fazer esse coro e pedir a todos os deputados que ajudem com as suas emendas essa fundação, que é a Associação Vidas, que está trabalhando muito ali para ajudar os dois hospitais, o Hospital de Aracruz, São Camilo, e o Hospital Rio Doce, em Linhares. Estivemos presentes com vários deputados, e vários deputados se comprometeram em ajudar esses dois hospitais através da Associação Vidas, que a empresa Imetame está liderando. E a minha outra fala, senhor presidente, hoje de manhã recebi algumas fotos da rodovia 259 entre Colatina e Baixo Guandu. Está chovendo muito na região. Eu quero aqui pedir à Defesa Civil do Estado do Espírito Santo, eu não tenho dúvida que a Defesa Civil faz um trabalho brilhante nesses momentos, e nós sabemos que a natureza, quando ela nos pega com muita seca, falta de chuva, no final de 2013, que a nossa região ali noroeste do estado, Baixo Guandu, Colatina, todos os municípios ali, choveu muito, sofremos muito com muita chuva. E agora, 2016, passando uma seca muito grande, falta de água, os produtores rurais com as suas lavouras precisando de muita água, proibido até a irrigação, porque não estava chovendo. E agora, nesse momento, nessa região, aqui na Grande Vitória, está chovendo muito e a previsão ainda é de mais chuva, e nós precisamos ficar atentos. Não sei se o deputado da Vitória recebeu também, ali no Córrego do Ouro, em Colatina, está chovendo muito, muita água no Córrego do Ouro. Então nós precisamos pedir à Defesa Civil do Espírito Santo, à Defesa Civil nos municípios, que fique atento para que nós possamos ajudar a socorrer as pessoas que estão sendo atingidas por esse momento de muita chuva, principalmente na nossa região. E, por final, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu quero aqui fazer um convite. Hoje é a nossa audiência pública, deputada Luzia, no nosso município, em Baixo Guandu. Hoje nós vamos receber ali a região Central-Oeste, que tem os municípios de Alto Rio Novo, Baixo Guandu, Colatina, Governador Lindenberg, Marilândia, Pancas, São Domingos do Norte, São Gabriel da Palha e São Roque do Canaã e Vila Valério. E a região Central Serrana, que compõe os municípios de Itaguaçu, Itarana, Santa Leopoldina, Santa Maria do Jetibá, da terra do nosso deputado Sérgio Majeski, e Santa Teresa. Então, eu quero aqui fazer esse convite especial aos moradores ali da região e também aos deputados da Comissão de Finanças, dos titulares e dos suplentes, e também dos deputados dessa casa, que para fazer essa visita e participar dessa reunião, dessa audiência pública da Comissão de Finanças no município de Baixo Guandu. Já fizemos, deputado Luzia, no município de Mimoso do Sul, no município de Irupi, Afonso Cláudio, hoje Baixo Guandu, e amanhã no município de Vila Pavão.
e vamos encerrar no município de Anchieta na próxima segunda-feira. Então é esse convite que eu gostaria de fazer. Deputada Luzia Toledo, gostaria de uma parte, mas o meu tempo já encerrou. Apenas para lhe cumprimentar, deputado Dari Pagum, e dizer a esta casa, aos deputados que ainda não estiveram presentes nas nossas reuniões do orçamento, dizer do trabalho que está sendo feito e quanto que nós temos tido de presenças da sociedade. É incrível. Eu tenho a impressão que é o melhor momento da Comissão de Finanças no interior, está sendo este ano. Muito obrigada. Com certeza. Concedo a palavra, deputado.